Este filme conta a história de um caçador de jagunço, dois pistoleiros, uma delegada e um violeiro, pondo fim nas vilanias que cercaram a Caatinga. Jagunço ou capanga é o nome que se dá no Nordeste brasileiro ao indivíduo que prestava-se ao trabalho paramilitar, de proteção e segurança às lideranças políticas. Agora assistam ao filme O Caçador de Jagunço. Deve estar acontecendo alguma coisa, hein? E deve ser com o caçador de jagunço. Vamos lá ver? Vocês vão todos morrer, seus filhos de uma égua! Deixa-se comigo, Chico. Vá, mas tome cuidado, Renato. Muito obrigado, moço. Não tem de quê, moço. Esse é o nosso trabalho. Desgraçado! Morra, cara da peste! Vamos, Renato. Nós temos muito caminho pela frente. Deus acompanhe vocês. Nós nos vemos por aí. Diz a lenda. Eu vou ter que mostrar. O Caçador de Jagunço. E em terra de jagunço tem que saber andar. Que em terra de jagunço tem que saber andar.
da delegada valente que manda na região. E um violeiro que atira sem perdão. E um violeiro que atira sem perdão. Uma pistoleira que abala os corações. E um pistoleiro destemido, dominado por uma paixão, dominado por uma paixão. Um caçador de jagunço que vai mudar toda essa história. João Ferreira matando a toda hora. João Ferreira matando a toda hora. Ô, Bicão! Oi, meu amigo, chega à frente! Na faca ou no facão. O cabra da peste que não tira o rifle da mão. O cabra da peste. Boa tarde! Boa tarde, moço! Dá pra me arrumar um copo d'água? Dá sim. Mulher, traga aí um copo de água pro homem. E não tira o rifle da mão. O cabra da peste. E não tira o rifle da mão. Obrigado, minha senhora. Cabra da peste. Chega à frente, meu. O que faz pra essas bandas, mano? É um jagunço da região, seu João. Jagunço infernizando. Oh, meu Deus. Os fazendeiros que não querem trabalhar, aí botam o pessoal pra infernizar o povo, matar, roubar. E o que é que nós podemos fazer com uma situação dessa? Eu vim da capital pra acabar com essa raça de gente que não presta, João. Você sozinho, moço? Eu trabalho sozinho mesmo, seu João. Ih, é? É, mas sempre ando com Deus. Isso é muito bom. Andar com Deus é muito bom. Quem anda com Deus não anda só. Mas só que bandido pra uma pessoa só resolver é problema, né, moço? Mas ando só do que mal acompanhado. É, isso é uma verdade. Isso é uma verdade. Se precisar de um apoio meu... Eu quero o apoio do senhor somente comida, bebida e dormida. Ah, pois o teu terá a comida, terá a dormida e terá a bebida. E tem dois pistoleiros aí, seu João, que estão sempre me ajudando. Vai, Joana, fazer lá uma comidinha para esse senhor aqui, que com ele até faça... Oh, meu Deus, quanta falta você me faz, é. Malditos jagunços. Mas um dia eles vão pagar. Mamãe, o que foi? Ainda não, filhinha. Vai brincar, vá. Maria, mamãe tá triste mais do papai. E é? Bom dia, compadre. Graças a Deus. Senta aí, pai. Tô conversando com o compadre. Pois não, compadre. Compadre e a comadre Maria, como ela tá? Que eu não vi ela por aqui. Maria foi na casa dos pais visitar. O cambacinho tá do lá. Que essa chuvada, ela foi lá ver como é que tá a família. E o senhor não tem medo dessa jagunçada solta por aí, não, compadre? Rapaz, eu já aviso pra Maria direto. Mas fazer o quê? Família é família, né? Mas se mexer com Maria, cara... Você já sabe quem sou eu, sabe, compadre? Já, compadre. É. Não pode ficar só dentro de casa trancado. Tem que trabalhar, tem que ir pra lida, cuidar dos animais, dos bichos, né? É, compadre, e até dentro de casa hoje tá fazendo medo. E tá, compadre, e tá. A gente tem que tá dentro de casa, tem que tá preparado, que não sabe o que vai chegar, né? Verdade. Rapaz, a coisa tá feia, viu? E tá mesmo, né, compadre Zé? Tá. Vixe, e falando nisso, quem é aqueles que vinham ali? Ah, é a delegada e o violeiro. Conhece eles? Esses dois andam sempre juntos. É? E o violeiro não é brincadeira, não. Agora esse violeiro diz que é mesmo. É brabo. É brabo, é? Qualquer coisa na bala. Bom dia, seu Pedro. Bom dia, seu Zé. Bom dia, delegada. Bom dia, delegada Lucinha. Que faz a delegada por aqui? Seu Pedro, eu fiquei sabendo que a jagunçada tá por aqui por essas bandas. Estão aterrorizando tudo. Muito obrigado pelo aviso.
Delegado Lucinho, muito obrigado, viu? Disponha, meu amigo. Que eles venham. Estamos esperando eles aqui também, viu? Estamos esperando aqui. Hein, compadre Zé? É, compadre Pedro. E o violeiro, toca uma moda aí pra nós? Toca a modinha, solta a voz, violeiro. Pra alegrar mais, deixar de conversa fiada, né? Falei-me, Nossa Senhora. E o que é isso aqui na minha casa? O que é isso? E você, Carlos, por que você não virou? Porque eu estava tocando. Não sou bom nem pra me sangrar nem pra tirar na cabeça? Seus covardes, sabe que é seu não, viu? Hein, compadre? Bom dia também, delegado, violeiro. Bom dia. Bom dia. Delegado. Sim. Faça o quê com esses cadáveres? Pode mandar enterrar esses infelizes. É, já estão mortos mesmo. Não dá mais trabalho, não. Me ajuda a enterrar, compadre Zé? Na hora, compadre Pedro. Vamos aí, vamos enterrar esse rebanho de safado. Bora, compadre Zé, bora, compadre. Tirar essas coisas. Nada que eu pego. Menina, cadê sua mãe? Minha mãe tá lá na roça. E aonde é essa roça? Eu não sei. Ah, pois, menina, avisa sua mãe que eu quero a casa desocupada essa semana. E onde é que nós vamos morar? Não sei, se vire. Essa casa é nossa, bandido. Ah, pois, menina, tá avisado, viu? Avisa pra sua mãe que essa semana eu quero a casa ocupada. Vamos trabalhar. Oh, meu Deus, jagunçada que tá me dando trabalho. Mas é assim mesmo, faz parte da vida. O caçador de jagunço tá se arriscando muito. Pois é, Chico.
cabra é valente mesmo. Enfrentar aquela jagunçada naquela catinga não é mole não. É verdade, Renata. Mas se não fosse você há uma semana atrás, aquele caçador de jagunço estava debaixo de 7 palmos de terra. Que mal lhe pergunto, de onde vocês são? Que eu nunca vi vocês aqui na região. Estamos aqui só de passagem. Na verdade, a gente está atrás de um tal do Zé Baiano, Capitão Zé Baiano. Por um acaso o senhor o conhece? Não, minha amiga, eu nunca vi falar. Se eu mostrar uma foto pro senhor, será que o senhor reconhece? Vai lá pegar, O senhor conhece esse cabra? Já viu por aqui? Senhora, me desculpa, eu nunca vi ele aqui não. Senhores, vocês são homens da lei? Mais ou menos. Vocês são caçadores de recompensa? Essa tá boa, viu? Tá queimando tudo por dentro. Bom dia. Bom dia, delegada. Delegada Lucinha, vai querer o quê? O mesmo de sempre, seu Mané. Tipo, pague a conta e vamos embora. Tomara que a gente não precise mais tocar de cavalo. Deus queira, viu, Renato? Até logo, homem. Até logo. Posso pagar uma bebida pra moça? Pode sim. A bebida da moça. Mole pergunta, qual é a sua graça? Delegada Lucinha. Ah, delegada Lucinha. Muito prazer. Prazer todo mesmo. Eu sou Chico. Prazer, Chico. Suas... Vamos, Chico! Nos vemos por aí. Quem sabe, né? Seu Mané, até mais. Até mais, né? Ei, cara, a mulher é minha. E você vai morrer. Da próxima vez eu atiro na sua cabeça, seu cabra safado. Delegada Lucinha, muito obrigado por uma vez, viu? Desculpa. Até. O Capitão Zé Baiano tá me dando trabalho. Deus me ajudado a acabar com essa cabroeira. Irmão, acabei de saber, o Zezinho veio me avisar que aqueles malditos jagunços acabaram de matar a família de Venâncio. Verdade, minha irmã? Verdade, acabei de saber, o Zezinho me falou. Então, minha irmã, lembra daquele dia? O momento da gente fazer alguma coisa é agora. É, irmão, temos que agir rápido, viu? O momento é agora. É agora.
É. Parece que agora vou ter que botar minha viola pra tocar diferente. Ó, compadre Venâncio, não acredito numa coisa dessa. Ó, compadre Venâncio, rapaz. Meu Deus, compadre Venâncio, o que a gente vai fazer agora? Minha irmã! Traga o cavalo aí, por favor! Bom dia, delegada. Se achegue. Licença, Francisca. Aí. Francisca, me diga, e os jagunços pararam de perturbarem aqui? Essa semana eu estava trabalhando e a minha filha deu o recado que disse que ele apareceu aqui. Zé Baiano, os cabras dele. Dizendo que quer a casa de qualquer jeito. Eu lembro da história do seu marido que aconteceu alguns anos atrás. Esses malditos acabaram tirando a vida dele, né? E aí, como é que você tá reagindo, mulher, esse tempo todo, sozinha, pra criar essas duas crianças sem o pai? É, delegado, eu sofro muito pra criar as minhas duas filhas. Mas eu tenho fé que um dia eles vão pagar, delegada. Com toda certeza. Eles vão pagar sim. Tem várias pessoas aí na Caatinga correndo atrás de justiça. E tem um fé em Deus que vão pegar ele logo logo. Você falando das meninas, eu passei ali e estive vendo elas. Chame elas pra me ver um pouquinho. Vou chamar como elas. É que elas estão? Julinha, Maria, venham aqui, venham. Como é seu nome, princesa? Maria. E o seu? Julinha. É, delegada, mas estou com muito medo desse jagunço. Ele disse que vai tomar a nossa casa. É, Francisca, mas a gente vai encontrar esses cabras safados. E eles vão pagar por tudo que fizeram de mal. Deus queira, delegada. É, Francisca, a conversa tá boa, o café também, mas eu vou ter que seguir. Obrigada, delegada. Deus acompanhe. Disponha. Renata, vou dar uma olhada aqui pro pé. Tá certo, Chico? Já volto. Tá bom. Não grita, não grita.
Ei, quebra safado! Chico! Delegada, Lucinha! Faz sozinha por aqui, cara. Eu vim tomar um banho de rio, tá muito calor e esses indivíduos apareceram aqui. Nada de crer. Nosso destino é sempre se encontrar. Assim, desde aquele primeiro dia me apaixonei por você. Sério, Chico? Sério. Eu senti uma coisa muito forte naquele bar naquele dia. Depois que você me salvou, pronto, eu fiquei devendo minha vida a você. Eu acho que minha vida pertence a você agora. Acredita nisso? Acredito. Pois é. Bom dia, moça! Bom dia! Estamos sempre nos encontrando, né? O que é que faz a moça sozinha por essas bandas? Eu não estou sozinha. Chico tá por aí. Foi dar uma olhada pelas redondezas. É, tem que ter muito cuidado. Os cabos do Capitão Zé Banda estão por toda parte. É, estou sabendo. Você tá sabendo de um acontecido aqui nesse tanque, há 20 anos atrás? Não, o que foi? Me conte. Um pai de família foi enforcado aqui nesta árvore, quando veio pegar água. E o filho viu tudo o que aconteceu. Nossa, que tragédia. Bando de covarde. Bando de covarde, tem raio que é bom agora. Chazinho da minha noite. Vem, falta um papo de água. Você que pensa isso. Brincou com o capitão, meu filho. Porcamente. Eu quero que vocês todos morram e vão tudo pro inferno. Tem algum pedido a fazer? Tenho. Vão tudo pro inferno, tudo junto. E beba a água do tanque todinha aí. Mas você vai primeiro, cabra safado. Aqui é assim, bebeu água daí e morreu. Meu pai. Meu pai. Vendo, seu cabra? Aí vai ser arreio que é bom. Como é bonitinho. Mas, seu João, eu não estava sabendo dessa história. Chega a me dar arrepios. É, moça, esse lugar aqui é mal assombrado mesmo. A prosa tá boa, mas já tenho que ir andando. Vá com Deus. Amém. Mãe, mãe, o Jagunço tá ouvindo. Eu não falei que queria a casa ocupada essa semana? Ainda estou aqui ainda. Mas a casa é minha, seus rebanhos de cabra safado. Era sua, mas não é mais. Morre, desgraça! Mãe, mãe, mãe! Vocês vão morrer também, desgraçada? Para isso, cabra safado, mas nunca matem criança. Você quer morrer também? Não, capitão, não. E você, menino? Procura a casa do parente de vocês, viu? Eu não quero mais vocês aqui. Solzão quente, rapaz. Você tá um pouco aqui embaixo.
és minha mãe, a mulher mais pura desse universo. Mesmo filho estando longe, ela sempre está por perto. Em seus pensamentos, boa tarde, penso... Opa, boa tarde, senhor. Meu amigo, você cantando essa cantiga, lembrei da minha mãezinha, que viajou e nunca mais volta. Ô, meu amigo, por que você fala assim que ela não vai voltar, nunca mais volta? Como assim? Meu amigo, é porque ela foi morar com Deus. Ah, tá, meu amigo. Agora entendi. Sinto muito, viu? E obrigado pela atenção. Meu amigo, eu gostei dessa cantiga. Essa cantiga é sua? É, meu amigo, essa música é minha. Eu criei ela nessas andanças da vida por aí, lembrei da minha mãezinha. Tô conseguindo botar uma notinha nela ainda. Já tá quase no ponto, mas é minha sim. Obrigado por ter gostado. Meu amigo, dá pra repetir essa cantiga pra mim, por favor? Você tava cantando, eu lhe atrapalhei. Ah, sim, um prazer. Então arrudei, venha pra cá, senta aqui no banco. Pronto, melhor, né? Eita, cadê esse menino que não chega logo? Meu Deus do céu. Que fim chegar, hein? Graças a Deus. O que foi, pai? Meus filhos, vá atrás da delegada que mataram o Francisco agora. Vá, vá. Tá bom, pai. Vão. Vão ligeiro, meu filho. Vão ligeiro. Hoje estive sozinho e lembrei muito de você. Pensei como vai ser a vida um dia em que te perder. Você é, foi, sempre será a mulher que eu mais amei. Me desculpe por todas as brigas, pelas vezes em que eu te magoei. Tu és minha mãe, a mulher mais pura desse universo. Mesmo filho estando longe, ela sempre está por perto. Em seus pensamentos, em suas orações, minha mãe, eu te amo. Te Deus, tu és a mais linda das criações. Minha mãe, eu te amo. De Deus, tu és a mais linda das criações. É, meu amigo, eu como perdi minha mãe. Tem pouco comer. É, nessas andanças, fiz essa cantiga pensando nisso. É, como só tem uma irmã, tem meu pai, mas a nossa mãe, você sabe, né? A nossa mãe é tudo. Eu também perdi minha mãe, como você sabe. Quando você tocou essa cantiga aí, eu me lembrei dela. E que milagre que você tá andando sozinho hoje. Você anda sempre com a sua irmã. É, amiga, que hoje eu tô resolvendo outros negócios. E minha irmã ficou lá no povoado pra resolver as coisas dela também. Mas a gente tá aí na luta. A gente é, somos irmãos inseparados. Mas hoje a gente teve que se dividir um pouquinho. Você sabe, né? Porque a gente tem que resolver o problema nosso e o dela também. Mas tá em paz. Ela tá resolvendo as coisas dela, eu tô resolvendo a minha. E o papo tá bom. Obrigado por ter gostado da música, mas já vou embora. Valeu, meu amigo. Valeu. Vai com Deus, meu amigo. Fique com ele também, amigo. Lá do outro lado, minha vida de vaqueiro tá ficando complicada. Por uma mulher casada, seu marido é muito grande.
Se Deus me permitir de entrar no céu, camisa, bota e chapéu, com cavalo bonito, com voz por mel. Aí ela mandou avisar que mataram a dona Francisca. Menino, me conta essa história direito. É isso mesmo, delegada. Mataram a dona Francisca e todo mundo da região tá dizendo que foi Zé Baiano e os cabras dele. Meu Deus, que história é essa? Eu tive lá ainda essa semana. E as crianças? Mataram não, delegada. Delegada, tem muita gente que viu ele saindo de lá. Pedrinho, Laura, muito obrigado pela informação. Já já eu tô indo lá. Tá bom, delegada. Até mais. Pensando o que eu disse aquele dia? O que, que você falou naquele dia? Eu não tô lembrada. E eu não lhe pedi em casamento? Rapaz, se aquete. Eu gosto de homem, não é de frangote não. Mas Lucinha, tanto que eu gosto de você. Mas rapaz, eu tenho mais o que fazer. Quando vem ali, ó, se abaixa, se esconde, mete fogo nele. Você morreu, seu cabo da peste, mas um escapou.
Meu Deus, e essa praga de jagunço, hein, que tá infernizando. E meu irmão que não aparece, hein? Se esse jagunço aparecer, como é que eu vou dar conta dele sozinha? É, compadre, esse caçador de jagunço tá dando muito trabalho. E por que, compadre, que você não acaba com esse caçador de jagunço logo? É que eu tô tentando fazer, compadre. Esse caçador de jagunço é duro de morrer. É, compadre Zé Baiano, você tem que dar um jeito de fazer alguma coisa com essa turma. Julião! O que foi, capitão? Vai atrás desse caçador de jagunço. E não me volta aqui sem a cabeça dele. Vamos lá, Gal. Apareceu. Ô Luzinha, tô chegando! Zé Lito, por onde peste tu andava? Calma, minha irmã. Tava por aí. Pega uma água pra mim, pega uma água pra mim. Deixa eu chegar aqui. Cadê a água, minha irmã? Água! Me explica, meu irmão, por onde é que você andava? Eu tava preocupada já. Oi, irmã, foi o que teve aí na minha ausência? Me conta aí essa história direitinho. Foi o que teve? Aconteceu alguma coisa? É, Zelito, eu fui tomar banho no rio, como de costume, e dois jagunços me atacaram. Se não fosse Chico, eu estaria morta agora. E quem é esse Chico, Lucinho? É, conheço Chico? Conheço alguém chamado Chico? Explique aí. Ele é um caçador da lei que eu conheci numa bodega. Encontrei ele duas vezes. A primeira vez na bodega e a segunda vez foi no rio, que ele me salvou dos dois jagunços. Se não fosse por ele, eu uma hora dessa não estaria aqui mais pra contar a história. Lucinha, minha irmã, eu agradeço a ele por ter salvo sua vida. Mas o seu olhar tá brilhando lá no fundo, chega e tem aquele brilhozinho. Você tá apaixonada pelo Chico. É, irmão, confesso que rolou aí um clima, né, entre eu e ele, que rolou até um beijo. Meus olhos não mentem, o seu também não. E o violeiro aqui não se engana, não. Conheci logo assim quando você falou, Chico. Mas cuidado que esses caçadores, eles vivem muito no mundo. Você sabe, né? Você é uma delegada, você sabe muito bem como é esses. É, irmão, mas pelo jeito ele é muito diferente. É. Se já é grandinho, você já sabe o que fazer, né? Vou ali na cozinha. Tem uma casa, não tem uma mulher. A delegada não me quis. Vou sair por aí pelo mundo. Arrumar quem me queira.
delegado. Eu vou, mas volto logo. Vou trazer uma mulher pra cuidar da gente. Baixo da pedra, pra casa da minha avó. E quem é sua avó? Minha avó é Dona Lourdes. Ah, sei quem é. Tô passando lá agora. E vocês vêm de onde? Eu venho lá da Lagoa da Volta. Ixi, é muito longe. Vocês andaram muito, hein? Tô vendo que vocês estão muito cansados. Eu tô indo lá pra perto. Vocês querem uma carona? Quero sim. Josefa, e sua filha, como é que tá? Não sei, mulher, porque minha filha mataram o marido dela. E ela não sei como é que tá passando o tempo aí com as filhas dela. Não sei como é que tá passando. Deus é quem sabe. Tô esperando ver se aparece aqui. Porque condições também de lá eu não tenho. Então, tô esperando ela aparecer com essas duas filhas aqui. Mulher, por que você não manda buscar ela? Quando eu vender os porcos, eu vou lá ver ela. Né? Mas por enquanto eu não posso abandonar também minhas coisinhas, porque tem galinha, tem porco, tem tudo para eu cuidar, né? É verdade. Não posso deixar abandonar nada, não. Um dia você vai conseguir ficar com sua filha aqui e vai melhorar a situação. Deus é bom. Eu vou caçar um jeito de buscar minha filha, de ir lá ver minha filha. É. Às vezes ela, a pobrezinha tá lá sem trabalho, sem nada, né? É. Aí você traz ela para cá e fica mais melhor. É porque quem trabalhava era o marido. Aí agora... Deus é quem sabe como é que ela está vivendo mais essas duas filhas. Muito obrigado. Nada. Como é seu nome? Meu nome é Zeca. Muito obrigado, Zeca. Nada. Oh, meu Deus, Joana, as minhas netas, Joana, não devem chegando. Alguma coisa aconteceu, que Francisca não tá vindo? Nossa Senhora, será que aconteceu? Não sei, minha filha, não sei o que aconteceu. Ô, minha filha, cadê sua mãe, minha filha? Hein, minha filha, cadê mamãe, hein? Os cangaceiros mataram nossa mãe. Ô, meu Deus, cadê minha filha, mamãe, cadê? Hein? Morreu, minha filha, e vocês andam só, é? É. Pronto, vamos contar a vovó, minha filha. Bora, vamos embora. Vovó cuida de você. Meu Deus, ficaram sem pai, sem mãe. Sem pai, sem mãe. Que tristeza, minha Nossa Senhora. Joana, minha filha, pega um pouquinho de água para dar essa criança que tá aqui sozinha. Minha filha.
Beba sua água. Beba, minha filha, sua água. E você, Jesus, minha irmã, agora cuide de suas netinhas. É brincadeira, minha irmã. Além do genro, a filha. Mas minha filha vai ficar com vovó. Vovó vai cuidar de vocês, viu, minha filha? Viu. Vovó vai cuidar de vocês. Vovó não vai abandonar vocês, não. Viu? Bom, então já tem o facão. Você guarda. Vamos trabalhando, vamos economizando. As calças estão aí. Ô, ninguém tem. Pode separar também? Não, tá bom. Obrigado aí pela, obrigado pela preferência. Viu? Nós passa aí, viu? Valeu. Vamos procurar alguma coisa pra gente comer. Morrendo de fome. Bora que eu também tô. Tô morrendo de fome aqui, só que aqui é assim. A comidinha tá boa, né? Tá boa demais. Boa, boa mesmo. É, mas o roçado, você não terminou de limpar ainda, né? Tá do mesmo jeito lá. Tá muito tão bom aqui na feira. O negócio é viola mesmo. Roçado é português. Vai sobrar pra mim limpar mesmo, né? Como sempre, né? Eu já falei que meu negócio é viola. Zelito, cuscuz tá na mesa. Vai esfriar o cuscuz, Zelito. Acabei não, minha irmã. Acabei não ainda, mas deixa quieto, daqui a pouco vou pegar minha viola, é mais futuro. Que roça, não nasceu pra mim não. Thank you.
Olha, Maria, quanto ovo nós achamos para nós comer, né, minha filha? Eita, Deus linda, quanto ovinho para nós comer. Devagar, minha filha, para não quebrar, viu? E vou procurando por dentro dessa roça, minha filha, para nós achar um ovinho. Achamos, graças a Deus, oh Deus é bom, olha. Olha, o vovô tá cheio de ovo, de machixe, agora nós comemos, né? Eita, agora bora, vamos embora, né? Vamos pra casa de vó, descansar. É, seu Bastião, a gente tem andado muito nessas redondezas. É verdade. Né? E o senhor que mora aqui na sua residência, humilde residência, o senhor não tem medo de conviver aqui sozinho, não mora com alguém? Rapaz, eu, graças a Deus, eu moro com mais Deus. Mais que Deus, então está bem acompanhado. É, mais Deus, a minha companhia é Deus. É? Eu fico aqui até alta noite, abro minha porta, fico aqui fora, esperando televisão, vendo as passagens de coisas aqui. E mora quanto tempo aqui o senhor? Eu moro quase 100 anos, porque estou com 98 anos. 98 anos? 98 anos, desde 99 anos. Então, se eu trabalho, eu luto com a minha vida e sou amigo de todo mundo. E desde quando eu respeito, né? Eu dou respeito. Se não respeitar, come bala também, né? Come bala também, na verdade. Mora na roça aí? Eu cansei de dormir fora aqui no terreiro. Era noite de lua? Dormi dia de lua. Eu dormi debaixo da casa dos vizinhos, dormia na roça, dormia debaixo do bodeiro. Ainda hoje eu durmo. Tô de casa. Quem vem lá, hein? João Ferreira, caçador. João Ferreira. Chega à frente. Chega pra frente, meu amigo. E faz por essas bandas, João? Estou atrás dos jagunços que estão infernizando o pessoal na região. Sempre pode mandar aqui, rapaz. Aqui é que nem coração de mãe, sempre dá mais um. Vem pra cá. Parece que a delegada está treinando tiro ali. Fui lá ver. Boa tarde, delegada. Boa tarde, Zé. A delegada é boa no tiro mesmo, mas eu acho que eu ainda sou melhor. Vamos ver. Veja como eu atiro bem. É, Zé. Você atira bem mesmo. Pra espantar os bichos e quem tá escondido. Eu acho que essa arma tá com defeito. Não é arma não, Zé. É seus dedos que estão com defeito. Pois eu vou ver se a delegada é boa no tiro mesmo. Tira, delegado. Ô, delegada da PEC, foi não é que é bom no tiro mesmo? Vixe, nossa senhora. Delegada, dá pra você me dar umas aulas depois? Na próxima, Zé, quem sabe? Até logo, delegada. Até logo, Zé. É, mas o homem é ruim no tiro mesmo, viu? Olha, nós somos um pouco mais novos, né? Mas o senhor, Sebastião, tem que contar um pouco da história. No tempo do Lampião, o senhor também viveu esse tempo, na época do Lampião? Eu não pelejei com eles, mas vi muita bagunça, vi as casas deles, as moradias deles, vi os outros quando foram se entregar. Os contos onde eles passavam, né? Foi, que eles passaram que mataram Mariquinha e Anjo Roque. Mataram aí no Serrote. Aí está as cruzes, eu achei as cruzes deles aí. Até esse tempo, eu vi. Na semana que mataram, eu saí em cima do sangue deles lá. Agora, eu mesmo não me encontrei. Dentro do centro da Caatinga, não era uma coisa brava, a Caatinga mais brava do mundo. A gente chegou em mão deles. Bastião, para o senhor, Lampião, foi bandido ou foi um justiceiro? Que ele não era covarde de fazer as coisas com covardia? Eu acho que Lampião foi melhor do que o que está hoje. Se Lampião, ele era numa medida,
que ele andava no mundo todo, mas quando ele acabava coisa de comer, ele tomava emprestado, não tomava de comer a muca, chegar dentro de casa e tomar coisa não. Você pode me emprestar isso assim? Posso eu emprestar. Era farinha, era feijão, qualquer coisa. Ele andava no mundo todo, mas ele vinha e pagava, só pagava o mesmo trânsito. Agora de pagar, pagava, tudo direitinho. E Lampião não foi homem ruim. Minha mãe falava que ele não gostava de covardia, não. Nós estamos vendo hoje. É verdade, ele é muito covardia. Hoje nós estamos vendo a ruindade, é hoje. Eu tô bem. Só posso comer, né? Vamos procurar um lugar aí pra gente descansar. Vamos arranjar aqui debaixo desse pé de pau. Ligeirinho. O que é, capitão? O senhor Serafim vai procurar alguma coisa pra gente comer. Agora mesmo. E você, Tição, vai fazer uma fogueira pra gente comer alguma coisa? Sim, senhor, capitão. Vamos, Tição, com essa fogueira, rapaz. Você não tava com fome? Sim, senhor, capitão. É, ligeirinho, vou por aqui. Eu vou pela... Galinha! Vem aquele café ali pra nós. Seguir viagem. Bora, capitão!
desgraçado. E acertou. Morreu, desgraçado. Vai pro inferno agora. Pois é, Renata, a coisa tá difícil, hein, bicho? Tá. A gente tá ruim. Ih, tem um moço ali, olha, parece ferido. Mas é seu João. Será que é o seu João? Não acho. Mas o que aconteceu, seu João? Fui pego numa tocaia. Mais um infeliz na tocaia, mais ninguém. Mandei ele pro inferno. Deixa eu ver isso aqui. Nossa, o senhor perdeu muito sangue. É, seu João, vamos chegar pra cá pra gente ver o que foi isso. É, seu João, foi feio. Foi, foi de jagunço desgraçado. Mas esse não mata mais ninguém, né? Não, foi pro inferno. Vai, cai, seu João, entra aí. Pronto, senta aí. É, a Renata vai cuidar do meu. Deixa eu ver, seu João. Coloca o braço aqui em cima. Nossa, seu João. A bala atravessou. Espere, mas o senhor precisa de cuidados. Espere só um momento. Não se preocupe não, senhor. Que a Renata aqui, pra isso ela é boa. Graças a Deus. Ela cuidou de jeito pior que o senhor. Ainda bem que a bala só atravessou o braço. Renata, eu vou ali dar uma olhada nos animais. Volto já. Tá certo, Chico. Eu vou ali buscar uma água pra ele. Seu João, daqui a pouco eu volto. Tá bom. Muito obrigado pelo tratamento, pelo atendimento que eu tive aqui na casa de vocês. Aí eu tô indo aí de caminho afora, atrás de Zé Baiano e esses jagunços desgraçados. É isso mesmo. Não pega eles, cara. Então até a gente se encontrar, mas tá se Deus quiser. Foi uma honra para nós. Vai com Deus. Amém. Matias, você e Tonho. Vou atrás desse violeiro e a delegada. Não me volta aqui sem a cabeça dele. Pode deixar, capitão. E não demore, não. Vou acabar com esse cabra da peste agora. E não me volta aqui sem a cabeça dele. Deixe comigo, capitão. Minha casa é o mato. Eu vivo
bebo água do riacho. E quando eu saio, eu sou criança. Delegada Lucinha, e o seu pai por onde anda? Que eu nunca mais vi ele. É, Rosimeiro, meu pai saiu faz algum tempo. Ele foi atrás de Zé Baiano e os cabras dele. Meu pai, você sabe como é, né? Quando ele coloca uma coisa na cabeça, não tem quem seguir. É, delegado, já sei bem como ele é. É, e essa vida de caçador não é mole não, viu? Eu e a Renata estamos atrás desse tal do Zé Baiano há algum tempo. E sabemos muito bem o que aconteceu com a dona Francisca, que foi morta por aqueles desgraçados. Seria daquelas crianças, se não fosse a avó. Coitado. É, mas pode ter a certeza que logo, logo a gente pega esses infelizes. É, e eu fiquei sabendo que ele está lá pelas bandas do Riacho das Predilhas. É, mãe, foi o Pedrinho que foi avisar a delegada, não foi, delegada? Foi sim, Laurinha. Eu sou destemido e com a delegada eu não corro perigo. Vou em todas as lutas que a vida me chama. Sou caçador de jagunço, essa é minha fama. Sou caçador de jagunço, essa é minha fama. Nada como uma boa música, uma fogueira e uma noite estrelada. É verdade, até que essa festa está animada mesmo. Verdade, hoje vamos se divertir bastante e não vai ter nenhum jagunço que se meta besta para nos atrapalhar. A nossa vida é agitada por demais, é um dia da caça e outro do caçador. Tem muita gente boa, mas também tem muita gente ruim nesse mundo. Só espero que não tenha nenhum maldito nos espionando. Seja na faca ou no facão, eu sou cabra macho e lá do sertão. Caçador de jagunço, pra ver tudo mudar. Com rifle na mão, eu não posso errar. É no bumba do bumbê, é no bumba do bumba que ela fica molhadinha, começando a engrudar. Essa mulher ensopadinha, molhadinha, tudo bem. Que ela vinha de qualquer jeito, faz bem. Peteca a gente joga, jeito que a gente quer. Eu vou cair no bate-coxa, eu vou dançar com essa mulher. Peteca a gente joga, jeito que a gente quer. Eu vou cair no bate-coxa, eu vou dançar com essa mulher. É no bumba do bumbê, é no bumba do bumba que ela fica molhadinha, começando a mudar. Essa mulher ensopadinha, molhadinha, tudo bem. Jeito que ela vinha de qualquer jeito, faz bem. Jeito que ela vinha de qualquer jeito, faz bem. Essa mulher ensopadinha, molhadinha, tudo bem. Jeito que ela vinha de qualquer jeito, faz bem. Peteca que a gente joga, jeito que a gente quer. Eu vou cair no bate-coxa, eu vou dançar com essa mulher. Eu vou cair no bate-coxa, eu vou dançar. Até que tocar é bom, mas afinar essa viola aqui é complicado demais. Tá velha demais, rapaz. Acho que vou deixar essa coisa quieta aqui e vou...
Complicado. Matias, não é um violeiro não, hein? Quem tu aí? Aquele não é um violeiro não. É ele mesmo, aquele cabo da peste. Vamos acabar com ele agora. Vai morrer, seu violeiro safado! Quem morreu é você, seu cara safado! Chegou, violeiro. Hoje você morre, viu? Hoje eu acabo com você. Ainda bem que meus avós não moram mais aqui. Hoje foi 2 a menos para a delegada. Zé Baiano e os cabras dele. A delegada tem que saber disso. Thank you.
você tá fazendo aí? O Zé Baiano e os cabras dele, tá tudo aí no Lago da Pedreira. E ó, tem medo do Zé Baiano e os cabras dele? Mas não importa o número de jagunços que estiver com ele. Estamos decididos a acabar com todos. Meu pai vem à procura desse Zé Baiano faz algum tempo. A função dele é caçar jagunços. O Mauro lhe pergunta, quem é seu pai, delegado? O meu pai é João Ferreira. O quê? João Ferreira? Isso, Chico. Pois, delegado, há poucos dias ele estava com a gente. E ele estava baleado no braço. E a Renata ajudou a cuidar dele. É, ele tinha perdido muito sangue. Ali é duro de morrer. Delegada, Zé Baiano e os cabras dele estão todos lá no Lago da Pedreira. Calma, Zé, me conta essa história direito. É, delegada Lucinha, estão todos lá. É, delegada, tem mais de 50 jagunços. Ô, peste mentiroso, você nem viu eles? Mas tem. Tem nada, delegada, ele que fala demais. Agora a gente pega esse cabra e os bandos deles. É verdade, Renata. É, Zé, seja lá o que Deus quiser. Vamos lá acabar com esses cabras da peste. Oxe, eu vou nada. Quem disse que você vai, moleque? Fica fora. E eu, delegada? Você vai com a gente. Você disse que é bom no tiro? É, pois vamos lá, delegada. Vamos pegar esses homens. Mas acaba com esse desgraçado. É, Lucinha. Thank you.
desgraçado. Falei, minha senhora, quase que eu morria. Vocês dois aí, cabra safado, o que estão fazendo aqui? Eu não vou, não. São coitados de jagunço? Não. O que está fazendo no meio dessa jagunçada? Porque os que sequestraram nossa lua é nossa. Ah, vocês são coitados de jagunço, né? Não. É porque eles botaram nós para ser refém aqui. Não tem alguma arma aí, não? Não. Então caia fora, para não cair na bala. Vamos embora. Você salvou a minha vida. Muito obrigada. Diz a lenda, e eu vou ter que mostrar, que em terra de jagunço tem que saber andar. Que em terra de jagunço tem que saber andar. Uma delegada valente que manda na região, e um violeiro que atira sem perdão. E um violeiro que atira sem perdão. Uma pistoleira que abala os corações, e um pistoleiro destemido. O Caçador de Jagunço. Gravando. Compadre, e a comadre Maria, como ela tá? Que eu não vi ela por aqui. Rapaz, comadre. Tá gravando. Maria foi na casa dos pais visitar, o cambacinho andado lá. Que essa chuvada, ela foi lá ver como é que tá a família. Bastidores. Cadê, irmã? Como é que você vai subir aí, irmã? Aqui é assim, ó. A gravação aqui é de... Isso, chama, botou no teu carro, para a casa. Botou no carro dela. Gravando. É, irmão, se não fosse... Gravando. É, irmão, aconteceu muita coisa.
É, irmão, aconteceu muita coisa, né? Eu fui tomar banho no rio, como de costume, e dois jagunços me atacaram. Se não fosse Chico, eu não faria viver agora pra contar a história. Agora ficou fora aqui. E quem é esse Chico? Lucinha, né? Quer dizer, Luzinha. É, mas tá bom. E quem é esse Chico? Quer dizer, Luzinha. Luzinha. Quer dizer, Luzinha. Luzinha. Que é o cara da minha baiana, minha baiana que me barra. E quem é esse Chico, Lucinha? Chico. Conhece esse cara? Acaba aí não, minha irmã. Acaba aí não ainda, mas... Vou deixar quieto, daqui a pouco vou pegar minha viola, mais futuro. Que roça. Não nasceu pra mim não. Tá bom, gostoso. Tá gravando. Tá bom, cuscuz, viu, minha irmã? Vou dar uma prada, meu. Sabe, pega aí. Segura aí. Vou dar uma prada, meu. Sabe, pega aí. Visor faz parte, você sabe. Eita, cara, você tá gravando, Ademir. Agora. Ai, eu vou matar. Tá gravando. Cadê, mãe? Tá gravando, pega o riff que você tá fazendo. Gravando. Ela que fala, né? Não, não é sozinho, não? É eu? Sim, é quem é que fala? É ela, pra depois é, eu... moça, esse lugar aqui, é. Nossa, ele... O Zezinho já falou, né? É. Mas pega uma Zezinho de frente falando, tá ligado? É. É a prosa. Vai falar a prosa, tá bom? Vai repetir a... Hoje nós acaba, pai, com eles. Se Deus quiser. Ah, delegada, é você que é minha filha, né? Ah, eu perguntei a seu Sebastião que tem uma filha na região. Delegada. Não, menino, eu sei que é meu, você que é meu pai no filme. É. Mas você vai me dar sua filha. Como é que eu digo? Eu tô dizendo assim, pai, vamos matar os desgraçados, né? Vocês é Lucinha. Pai, hoje nós acabamos com esses desgraçados. É, Lucinha. Já volto. Foi isso mesmo, delegada. Mataram Dona Francisca. E todos estão dizendo que foi Zé... Da... Como é o nome? Zé Baiano. Zé Baiano. Vamos de novo. Foi isso mesmo, delegada. Mataram Dona Francisca. E estão dizendo que foi... Aí, gente... Capitão Zé Baiano. Peraí, agora. É isso mesmo, delegada. Mataram Dona Francisca. E todo mundo da região tá dizendo que foi Zé Baiano. E os cabras dele. Tá gravando. Vai, eu mando aqui mataram Dona Francisca. De novo. Vai, eu mando... Pai mandou avisar que mataram a Dona Francisca. E, pois, há pouco dia, pode deixar gravando. Pois, há poucos dias, seus pais estavam... Como é que eu falo aí, Dona? Pois, há poucos dias... Atrás. Aí eles estavam com a gente. Pois, há poucos dias, eles estavam com a gente. Estava baleado e a Renata ajudou a cuidar dele. Não, volta de novo. Tá ganhando. Já gota de sorte, ele cai na sombra. Ele cai na sombra. Eita, o homem tá dando risada. Vamos lá, vamos cuidar. Deu na vida. Deus ajudar a gente. Espalha pra ele lá logo. Eu gosto de passar o chapéu dele. Outro encosto aqui na cintura. Tirar aqui, ó.
ser porque, neto. Porque, olha, é assim. Nós devemos esquecer. A gente não sabe nem o dia de amanhã. É. Nós devemos... assim, a gente sabia que Jesus ia voltar. É, nós devemos esquecer o passado, porque o presente, porque o futuro é Deus pertence. Com certeza. A gente não sabe nem o dia de amanhã. É. Qual é o adivinho que vai saber o dia de amanhã, pelo amor de Deus? O que é que vai acontecer? Nem com ele, quanto mais com os outros. A gente tem que ter o passado.